Nas arquibancadas, os torcedores que viajaram meio mundo para ver o Fla criaram uma nova torcida, a Flapão. Tem até faixa escrita em japonês. A charanga também começou cedo e, antes do jogo, tentou conquistar alguns novos torcedores. Mesmo entre os japoneses, os que ficaram com o Flamengo estavam mais animados. A torcida japonesa do Liverpool era bem menor e bem mais quieta. Estádio lotado, sol quente e céu azul. Era só esquecer o frio e parecia o Maracanã. Quando os dois times entraram, o Flamengo já entrou com mais pinta de campeão. O jogo mesmo foi tão fácil que em meia hora o mundo já tinha um novo campeão. O Liverpool não viu a bola. Os três gols vieram facilmente. Nunes festejou perto da torcida. Garantiu o título. Quando o juiz terminou a partida, correria e festa. Os japoneses nunca tinham visto nada igual. Começava o carnaval em Tóquio. Go, go. Eu acho que valeu o esforço, foi bastante difícil. É que o Flamengo procurou respeitar bastante o adversário e procurou decidir em campo, entende? É, jogar o futebol com muita cautela. E acho que o mais importante em tudo isso foi a vitória. Adílio, que tal? É muito bem, você vê que o Flamengo jogou muito bem e conseguiu esse título mais que é campeão do mundo. Gol de pé quente, de lua de mel, você correu pra tua mulher, hein? É, corri pra ela, você vê que a Rosa tem me dado sorte, todo esse certame que eu tô acontecendo aí. E eu acho que tá tudo de parabéns, eu acho que agora tudo é Brasil. Daí pra frente, foi só festa. Flamengo sempre eu hei de ser. É o meu maior prazer. Vê-lo brilhar, seja na terra, seja no mar. Vencer, vencer, vencer. Uma vez Flamengo, Flamengo até morrer. Na regata ele me mata, me maltrata, me arrebata de emoção. O coração foi sagrado no gramado, sempre amado, mais votado do Flamengo. Eu a Jesus, eu teria um desgosto profundo se faltasse o Flamengo no mundo. Ele vibra, ele é vibra, muita vida, já pensou no Flamengo, morrer. Zico e Nunes foram escolhidos os melhores da partida. Cada um ganhou um carro. Zico, do outro lado do mundo, cercado de japonês, ouvindo samba e sendo campeão do mundo. O que você está sentindo? Uma coisa fantástica. Eu acho que não há nada no mundo que pague isso, essa alegria que nós estamos proporcionando a todos os brasileiros. Eu acho que a nós, a esse grupo maravilhoso do Flamengo, recepção que tivemos aqui no Japão, eu acho que isso tudo nos gratifica na profissão que nós escolhemos. E o jogo, Zico? Como é que foi o Liverpool? Uma exibição maravilhosa do Flamengo, principalmente no primeiro tempo, porque o Flamengo foi a grande equipe, procurou a vitória. Os ingleses não eram nem pra saída, nem assustaram. O Flamengo jogou muito bem, né? De taça, medalha, chave do carro, o time teve que driblar os fotógrafos japoneses para dar a volta olímpica. E tudo com o samba tocando nos alto-falantes. Festa do campeonato, da torcida do Flamengo em Tóquio. Valeu a pena vir até Japão? Valeu, claro que valeu. Eu sou tricolor, mas estou aqui prestigiando. Hoje somos todos brasileiros. Flamengo realmente mostrou que é o maior time do mundo. E você? Flamengo? Flamengo? E depois da festa dos jogadores no campo, da loucura da torcida do Flamengo nas arquibancadas de Tóquio, vamos ver o vestiário. No vestiário da derrota, o capitão do Liverpool, Phil Thompson. What happened to Liverpool?
Well, we never really got started in our game. Phil Thompson acha que Liverpool perdeu porque o Flamengo deu o ritmo do jogo. Um jogo mais lento. Ele reclamou um pouco no campo, mas disse que o Flamengo é muito bom. No vestiário do Flamengo, era só festa. Maravilha, né? Eu acho que tem coisa que não tá muito legal, aquela festa pra caramba. Dois zagueiros jogaram muito e o Flamengo foi dono desse saco durante o jogo inteiro. Você só suou pra carregar, tá? É, ou pra bater tiro de meta. É, o Liverpool realmente é um time fraco, o Flamengo é muito melhor, excelente, maravilhoso, ganhou fácil. Preciso não esquecer de Paulo César Cafejão. Não, os jogadores aqui ganham o jogo dentro do campo. Nossa parte é muito simples, é simplificar ao máximo, dar condições para que eles dentro do campo tenham a simplicidade. Carnaval em dezembro no Rio. Eu acho que a gente fica satisfeito de proporcionar tudo isso para a torcida rubro-negra. Eu acho que realmente foi um grande presente de Natal. E a festa continuou, na saída do estádio e nas ruas de Tóquio. Amanhã, o time do Flamengo viaja e vai de férias. Férias dignas de campeões mundiais. Férias no Havaí. Fantástico. Tóquio.